Acho que vai dar mais liberdade, né? Vou pegar direto do perto. Vou pegar o fazer. Acho que vou pegar lá, porque as coisas que eu vivo lá perto, que aparentemente não é muito bom. Elas são pequenas. É que assim, eu tô muito sério. Eu pensei que era um negócio que não dá pra ficar no hotel. Eu só caguei na escolha do hotel de uma galinha. Quando eu pesquisei, eu não tinha achado nada muito, sabe? Eu acho que não é muito straightforward se vale a pena o cair atrás. Eu acho que é uma coisa meio. Meio de lugar para lugar. Eu acho que o lugar que parece a minha é um lugar que, em todas as contas, eu consegui. Pelo que parece, pelo que eu também divertiu, se realmente foi um salvador. Acho que não super precisa do treino. Ah, eu acho que é um avião, já. Deve ter acabado de pegar.